com meu controle, o meu não dá para subir sem a asinha dele. Olha lá, tô cego. Parado assim, dá pra negociar? Agora só no controle. Que deixei parado e cai, né? Anda, você não quer dela? Tá lá pela igreja, ó. Na outra. Eu tô na torre, tem uma torre ali atrás? Tem, não tem? Não, dali é cá, daqui é o cemitério. Aonde? Aqui? Aham, aqui, eu viro pra cá pra você ver. Daqui é o cemitério. Na casa tem seu movimento. Não, é aqui, daqui é o cemitério, daqui é a casa da minha tia. Aqui? Uhum. Então vamos dar um zoom aí, então, ver como é que tá a casa da sua tia. Aqui é a casa da sua tia? Aqui, ó. Então tá bom, deixa eu aproximar de lá. Tem um carro lá na porta, lá. É nessa daqui. Aqui? Uhum. Por outro lado, na casa da minha tia. Daqui é o Congo. E o cemitério aqui em cima. Uhum, aqui tem dois cemitérios, um aqui e outro aqui. Então. Tu acha ele sem negócio aos controles, ele cai? Não, hein? Não. Era só ir voando. Cadê o mundo? Chega mais perto pra você ver se tem. Tô vendo. Olha lá, onde ficou o pongo. Porque dá pra tirar a foto. O que é pongo? Pongo, cadê um zoom na sua casa pra você ver? Vai ter um montão de menino aí embaixo. Que? Aham, na sua casa. Olha, o dono não tá ali. Vem que mora. Olha, pode falar não, hein? Aí. Só que eu não falo, não. Não dá lá não, né? Uhum. Daqui dá pra ver a igreja. É, vou ver a igreja agora. Só com o meu drone, meu pai quebrou meu drone na asinha. Por que, cara? Que quebrou? A asinha? Por quê? Meu pai pegou na asinha, dele quebrou. Ah, foi sem querer, mas né? Não deu mais. E na hora que eu queria ter um pontão pra mim. É, ué. Isso aí vai até lá na nuvem, né? Vai. Bota pra trás de você daqui pra cá, da minha família. Ele é a casa da minha tia.
Como que chama essa igreja aqui? Você não sabe, não? Essa igreja? Ah, a igreja São Francisco. Uhum. Dá pra ver o carro? Uhum. Dá pra ver? Eu vou lá em cima. É, já você vai aparecer também. Então essa é a igreja de São Francisco. Uhum. Legal.